of Gravis. Nada para esses mundos, nunca e jamais, de forma alguma. Não me olhe assim que você me ofende. Ah, já que você está aqui, vou comprar alguma coisa. São graves. Ainda não. Aquecendo. Lá está, paciência. Não. Ah!
inimigos são graves. Paciência. Ainda não. Ainda não. Ainda não. São graves. Paciência. Queria poder fazer isso. Ainda não. Minha força me abandona. Preciso esperar mais.
abandona. Não. Esses ferimentos são graves. Paciência. Seus feitos devem ser recompensados. Isso é para você. Você completou todas as caçadas aqui, mas em outras terras há mais esperando você. Thank you.
É muito bem feito. Houve com o chão. Ele era da sua ordem e ainda assim te traiu? Imagina se não tivesse essa honra toda. Eu tenho umas mercadorias novas que podem te interessar. Tenho um monte de coisas legais aqui para você dar uma olhada. Minhas mercadorias não têm igual. São coisas que recolhi de várias partes.
Sim, eu vivo uma vez mais. Eu sou bem duro de matar. E sério agora, você fez um trabalhinho curto, mas chega de amenidades. Eu preciso da sua ajuda. Há um artefato nas ruínas de Secheron guardado. Acho que... Saudações, me falei. Obrigado por ter vindo.